aqui uma pergunta. Os remédios demoram para funcionar? Não dá para internar para melhorar mais rápido, tomar soro e fazer exames? O processo de internação ele é reservado apenas para pacientes que estão em risco para si mesmo ou para os outros, pacientes muito desorganizados, principalmente. Os medicamentos, eles têm que ter um tempo para ter uma eficácia boa. Isso significa que a dose, ela vai sendo aumentada progressivamente e o médico e o paciente devem observar dois aspectos. Primeiro, a eficácia da remissão ou na ausência dos sintomas do episódio de mania, depressão ou mesmo na estabilização do humor. E o outro critério é a tolerabilidade. Isso significa os potenciais efeitos colaterais que eventualmente possam ocorrer.